Para fomentar a implantação das APACs no Rio Grande do Sul, método inovador de ressocialização de apenados, o governo estadual firmou convênio com o Tribunal de Justiça e o Ministério Público na sede da Secretaria da Segurança Pública em Porto Alegre. O convênio que nós assinamos hoje é um convênio guarda-chuva. O próximo convênio que nós queremos assinar, no máximo em 60 dias, nós vamos fazer um convênio com a APAC de Porto Alegre, já está criada, e com o Ministério Público, o Judiciário, com a SUSEP, exatamente para entregar este prédio. Tem que passar por um processo de reforma e imediatamente nós queremos colocar lá 100 apenados previamente escolhidos que possam aderir ao sistema, e os resultados, eu tenho convicção absoluta, serão muito positivos. No método APAC, os presos se tornam corresponsáveis pela sua recuperação, auxiliando na vigilância, limpeza e manutenção dos espaços. A comunidade, ela participa diretamente na execução da pena. O familiar do preso participa na execução da pena. Todos os segmentos da sociedade, familiares das vítimas, pela justiça restaurativa, funciona, participa junto. E a APAC trata com verdades. Então ela é uma alternativa muito importante. O grau de reincidência dos presos em APACs é de cerca de 10%, enquanto que no modo tradicional esse número chega a 69%. É buscar políticas públicas para o cumprimento de penas privativas de liberdade no Rio Grande do Sul. E a APACs pode dar um auxílio muito grande neste acompanhamento. Nós estamos falando de humanidade, ressocializar apenados, que é uma contribuição muito grande para a construção social da paz.